Ah, esse cara gastou mais de 15 horas pra fazer essa base. Pelo amor de Deus, mano. Eu duvido que ele gastou 15 horas pra fazer essa base. Vamos ver, ó. Corredor ali com árvores, né? Caraca, mano, se bem que tem bastante árvore. Mas 15 horas é muita coisa. É, mano, ele circulou até a casa da árvore. Até a fada, meu parceiro. Mano, deve ter gastado muito tempo mesmo, meu parceiro. Se tiver muito da hora, eu me inscrevo no canal, mano. Nossa, isso aqui é absurdo, mano. Você é louco, isso aqui é muito absurdo. Cama! O cara fez quarto. Área de lazer, outro quarto. Até sala de enfermaria. Não, me inscrevi no canal, mano. Mereceu meu respeito. Parabéns, irmão. Parabéns.